Fabi, nós vamos agora receber um convidado justamente para falar do tema do dia, né? Já já vamos falar sobre guerra, mas agora é hora de falar dessa suspeita de tráfico de influência e de corrupção com o dinheiro da educação que levou a justiça a ordenar a prisão do ex-ministro Milton Ribeiro e dos pastores o Gilmar Santos e o Arilton Moura. Nós vamos conversar agora com o deputado federal Sóstenes Cavalcante, do PL do Rio de Janeiro. Deputado, muito obrigado pela gentileza de participar aqui na Jovem Pan, no Headline News. Eu estou com a Fabiana Barroso, comentarista Pan. E o senhor tuitou o seguinte: afaste-se, investiguem e, se for culpado, que seja exemplarmente punido ao rigor da lei. É isso? É isso, William Travasso, Fabiana Barroso, a vocês da Jovem Pan News. Nós, desde o primeiro episódio, nós estamos presidente da Frente Parlamentar Evangélica, lideramos um grupo de 116 deputados federais e 11 senadores e, além de tudo, sou pastor, estou deputado. E por conta disso tudo é que, desde o primeiro momento, quando vieram as denúncias, lá no mês de abril, março, não me lembro bem o mês, nós, em diálogo com o presidente Bolsonaro, recomendamos, a partir do segundo dia, o afastamento do ministro para que tudo fosse devidamente averiguado, dado a garantia da presunção de inocência, que todo o processo, devido processo legal, fosse instruído, todas as investigações, e é o que está acontecendo. Hoje nós vimos um triste episódio, lógico que não gostaríamos disso, mas é prova de que as instituições estão com autonomia para o seu funcionamento, para a investigação. Não estamos aqui ainda para emitir juízo de valor, até porque o processo não tem seu trânsito em julgado, foi uma prisão preventiva dele e dessas pessoas envolvidas. Eu até fico com a pergunta: se o mandado de prisão para o ministro, o ex-ministro Milton, um dos itens é corrupção passiva, e onde estão os que praticaram a corrupção ativa? Neste caso, não sei se seriam os prefeitos ou quem praticou a corrupção ativa, se é que praticou, também deve ser parte deste quebra-cabeça da investigação, mas nós vamos defender sempre a lisura, a transparência e a punição de quem quer que seja que tenha praticado qualquer tipo de ato ilícito, se é que praticou, porque não vou emitir juízo de valor, exceto daquelas pessoas que já têm transitado e julgado condenações em outros momentos. O senhor conhecia, deputado, esses pastores? Eu conheci o pastor Gilmar Santos de congressos evangélicos. Ele era um preletor em algum momento, mais reconhecido na década passada. Então, em algum evento, eu o conheci à distância, mas não tinha convivência nem com ele. Esse Ayrton nunca vi na vida. Que, para mim, pelo episódio que me parece, a pessoa aí, que inclusive tem um histórico já de serviço prestado ao governo da ex-governadora do PT, Ana Júlia, lá no Pará, me parece que a pessoa mais controversa dessa história toda é este tal de pastor Ayrton. O Gilmar Santos, eu já estive com ele em um evento, mas muito à distância. Não conheço o pastor Ayrton. Fabiana Barroso. Deputado, satisfação recebê-lo, ainda mais sendo um pastor e a gente vendo que, querendo ou não, o tribunal da internet, o tribunal entre as pessoas, acabam condenando, já julgando e condenando as pessoas de uma forma geral. E eu vejo também, de certa maneira, que existe uma movimentação política, não sei promovida por quem, mas a gente vê a olhos nus. Em relação até pastores, até a própria igreja evangélica, a gente sabe que, por vontade dos eleitores, nós temos uma das maiores bancadas evangélicas de todos os tempos. E eu sei também que se preserva ali, tenta-se, né, não, nada dá para dizer que é 100%, mas como o senhor enxerga, quando o presidente Bolsonaro até disse que ele confiava no pastor Milton Ribeiro, que até agora estão fazendo um meme, a gente falou isso um pouco antes no jornal, em relação que ele colocaria a cara no fogo, se ele tivesse algo errado. O que o senhor acha que aconteceu ali para o presidente até achar que o pastor Milton Ribeiro não fez nada equivocado?
Primeiro que nós ainda não temos nenhuma prova de ilícito. É um processo de investigação. A prisão agrava a situação do ex-ministro Milton Ribeiro, pastor, mas a declaração do presidente Bolsonaro se deu em um tempo e um momento. E vamos contextualizar. Eram os primeiros dias de uma acusação. É muito pertinente de quem tem uma formação militar, como tem o presidente Bolsonaro, por ser capitão do Exército, a lealdade aos seus subordinados. O princípio militar de guerra, de quando um soldado é ferido, você, a primeira decisão sua é proteger esse soldado ferido e logo depois continuar sua batalha para não perder a guerra. A atitude do presidente Bolsonaro era bem muito a esse encontro. Num primeiro momento, era um soldado ferido por uma acusação, ele procurou a proteção, saiu em sua defesa, mas logo depois dele ver os desdobramentos, dias depois, ele decide pelo afastamento e deixa que todas as instituições façam o seu trabalho, como chegamos hoje neste ápice da prisão do ex-ministro Milton. Você coloca muito bem, Fabiana Barroso, a lamentável atitude de alguns poucos veículos de imprensa, alguns poucos jornalistas e a internet, que gosta de aproveitar essa oportunidade para generalizar. Mas o povo evangélico é um povo ordeiro, que presta relevante serviço à sociedade. Nós temos centenas de milhares de pastores no Brasil. E por mais que, se chegarmos ao final desta apuração e que for provado ilícito de um, dois ou os três pastores envolvidos no episódio, se ficar provado atos ilícitos dos três ou de parte deles, não serão estes que mancharão os relevantes serviços prestados pelos pastores brasileiros, que prestam relevantes serviços a comunidades pobres, ribeirinhas, a regiões inóspitas, a comunidades, a favelas, em guetos. Este serviço prestado pelos pastores e pela igreja evangélica, a gente sabe separar muito bem o joio do trigo. Eu não posso responder pela atitude de um filho meu maior de idade. Ninguém pode responder, cada um responde por suas ações. Esperamos que depois de todo esse episódio, se não ficar comprovado nada com os pastores, que seja ainda melhor. Mas em caso que venha a ser comprovado, que sejam punidos ao rigor da lei, que sirva de exemplo para que ninguém tome essa atitude. Nós não somos como o governo do PT anterior, que quando teve a acusação de possibilidade do ex-presidente Lula ser preso, a ex-presidente Dilma queria nomeá-lo como ministro para ficar debaixo da manta da imunidade, não da imunidade parlamentar, senão do foro privilegiado, para não ir preso. Esta não é a forma do atual governo Bolsonaro. O atual governo Bolsonaro, que num primeiro momento defendeu, fez até uma declaração de lealdade ao seu soldado, mas logo depois o afastou e está deixando o curso das investigações normais, e que ele responderá pelos seus atos praticados. Lógico que ainda não vamos nos precipitar, é um erro de quem fala que existe corrupção no atual governo, porque não há transitado e julgado. Nós só podemos afirmar depois de transitado e julgado. Quando eu falo que no governo do PT foi o maior governo, a maior quadrilha que já assistiu no Brasil, é porque houve transitado e julgado em primeira instância, em segunda instância, tudo por unanimidade, e o ex-presidente Lula preso, solto por uma chincana no STF, mas está comprovado até com os bilhões que foram devolvidos pelos delatores da Lava Jato, que nós conhecemos muito bem. Então, neste governo é diferente, e nem todo evangélico e nem todo pastor pode ser jogado no mesmo na mesma vala comum. Nós precisamos separar o joio do trigo. Bom, o senhor pertence à Assembleia de Deus, correto? Correto. O que eu percebo dentro da administração das igrejas, né, e de várias denominações, quando um pastor se envolve num escândalo, de um envolvimento, às vezes, com uma obreira ou qualquer outro tipo de problema que traga um desequilíbrio para a igreja, esse pastor automaticamente é afastado e retirado das suas funções e muitas das vezes convidados a sair da administração da igreja. Isso é uma praxe, seja na Assembleia de Deus, seja na Universal, isso acontece. Quando começou
essa história do ex-ministro da Educação e do suposto envolvimento dele nesse esquema de corrupção, já começaram a falar, principalmente agora na prisão, falaram assim: olha, a bancada evangélica rachou, vai pular fora do bonde do Bolsonaro, do trem do Bolsonaro, e pode se associar ao PT para tentar se proteger, porque, na verdade, a bancada evangélica tem um plano de poder. Então, assim, essas teorias da conspiração, as pessoas falam por falta de conhecimento ou por maldade? Primeiro falam porque há uma grande parte da imprensa e grande parte da política que torcem pelo desastre da volta do ex-quadrilheiro, ex-presidente Lula. Esses vão sempre querer denegrir a imagem do atual governo. E falam outros, falam por desconhecimento. Vamos aos fatos. É impossível um evangélico que conhece os nossos valores e que conhece o que foi o PT nos anos que governou esse país, se associar a este governo que afrontou todos os valores cristãos. Então, isso não coaduna com o comportamento de um verdadeiro cristão. Quando fala que racha, que vai dividir, não são fatos isolados que vão comprometer a aliança ideológica que existe entre o segmento evangélico e o presidente Bolsonaro. A nossa aliança, ela transpassa as questões partidárias. O governo do presidente Bolsonaro, com seus erros e acertos, porque ninguém acerta tudo, é o governo mais alinhado desde a redemocratização aos valores cristãos. Por isso que caminhamos juntos, por isso ele no segmento tem a maioria do apoio da membresia evangélica. Logo, você, Travasso, foi muito feliz quando disse que se existe um comportamento que é muito disciplinado no segmento evangélico, toda vez que há algum tipo de escândalo, o que nós chamamos pecado, que produz escândalo moral, seja adultério, fornicação, roubo, discussão de família que vazou para os vizinhos, nós sempre afastamos, quer sejam membros, quer sejam pastores, das atividades da igreja, afastamos da comunhão, que é o vinho e o pão, por um tempo, para redisciplinar, reeducar esse comportamento cristão para voltar ao convívio normal da igreja. Esse é um comportamento de todas as denominações evangélicas. É característica do evangélico nunca passar a cabeça na mão e no erro de ninguém. A gente produz a reeducação deste membro, deste pastor. É o que nós fazemos. Afastamos das atividades, restauramos essa vida para voltar. E aqui, neste caso, em estar numa função de governo e ser evangélico, o comportamento é o mesmo. Eu tenho convicção que o segmento evangélico vê com muitos bons olhos que a polícia esteja fazendo seu trabalho e que tudo será esclarecido, que se houver culpa, com certeza nós defenderemos a punição ao rigor da legislação brasileira. Fabi. Deputado, aproveitando a sua presença, eu gostaria até de fazer uma pergunta em relação a outro assunto. O senhor está por dentro ou participou e assinou o documento em relação à abertura da CPI do preço dos combustíveis? Já assinei a CPI, estamos por dentro, salvo engano, faltava, por volta de 20 horas, faltava uma única assinatura, que eu acho que essa altura já devemos ter as assinaturas suficientes. É um assunto muito sério que atinge a vida de todos os brasileiros e precisamos que a Petrobras esclareça por que tantos dividendos aos associados e sacrificando o povo brasileiro em um momento de guerra, um momento onde a Petrobras deveria ser solidária com o povo brasileiro e não explorar a boa fé e a necessidade do povo brasileiro do petróleo. Deputado, o senhor é a favor da CPI do MEC no Senado? Olha, eu entendo que a CPI do MEC no Senado, ela vai ser outro palco como foi a CPI da Covid-19. Lamentavelmente, o Senado quer fazer palco eleitoral. Eu entendo que a única CPI que talvez exista possibilidade de prosperar esse ano é a do petróleo, porque essa é uma questão que atinge a todos nós brasileiros e precisamos entender o que está acontecendo com a Petrobras. Outra qualquer CPI neste momento, ela vai se tornar uma CPI contagiada pelo pleito eleitoral. Não acho que é o melhor momento, apesar de eu ser a favor de investigar tudo sempre e não teria problema nenhum em fazer do MEC, quem fosse,
desde que não fosse neste ano eleitoral. Então, deputado, mas aí não são dois pesos e duas medidas? Por que que para o combustível? Eu preciso investigar os técnicos da Petrobras que orientam os administradores, os presidentes, enfim, toda a área técnica da Petrobras para entender esse aumento de preços? E por que que eu não vou investigar um possível desvio de verba dentro do MEC, falando de educação? Deixa eu te explicar qual a diferença de uma para outra. A CPI do MEC, o MEC já é um assunto da esfera judicial, que está sendo investigado pela Polícia Federal, pelos órgãos CGU, Ministério Público Federal, e eu tenho convicção na eficiência destes órgãos de controle. Então, já passou a etapa desta CPI na minha esfera e de qualquer outra que seja uma CPI que possa ser contaminada com o ambiente político. Já a CPI da Petrobras é um assunto que diz respeito à governabilidade, à governança e ao interesse comum dos brasileiros. Então, entendo que esta não possa, talvez não será contaminada, e espero que não seja assim, pelo ambiente político eleitoral, porque tanto oposição quanto situação temos interesse no esclarecimento e no freio desse galopante desse crescimento de preço da Petrobras. Entendo que a CPI pode contribuir para que, se não baixar, pelo menos frear, porque a toda semana estamos tomando uma surpresa deste Conselho de Administração da Petrobras. Por isso, defendo uma, e a outra, entendo que já passou a uma esfera judicial que tem uma convicção na justiça brasileira que vai elucidar todos os fatos. Fabi. Deputado, então, aproveitando essas duas questões, eu vi que alguns governadores, infelizmente, vão judicializar o que o Congresso Nacional conseguiu fazer, que é diminuir a alíquota do ICMS. Como o senhor vê esse excesso de judicialização e, às vezes, o não respeito dos próprios congressistas que são vencidos ali pela maioria em judicializar todas as questões? Apesar de ser legítimo, constitucional, esses recursos ao judiciário brasileiro, eu tenho convicção de que isso tem enfraquecido a política. A política ela deve ser respeitada pelo seu rito natural. Maioria sempre vence, minoria perde, se respeita. Nós precisamos amadurecer a nossa democracia. Esse excesso de judicialização da política brasileira tem enfraquecido a nossa democracia, o que é muito ruim. Nós precisamos fazer com que a classe política possamos refletir melhor e respeitar, seja para ganhar ou perder. Em uma democracia é assim que funciona, a maioria vence, a minoria respeita o resultado e trabalha para, na próxima eleição, tentar reverter esse quadro. É isso que nós precisamos, maturidade democrática. É lógico que somos um país com uma redemocratização muito jovem e precisamos amadurecer. Isso não favorece em nada ao nosso processo de amadurecimento político. Sóstenes, a gente está falando do ex-ministro, mas é importante a gente dar voz a ele. Em março desse ano, o então ministro da Educação, Milton Ribeiro, participou do programa Os Pingos nos Is, aqui da Jovem Pan News, e para falar sobre as denúncias de corrupção e favorecimento na pasta que ele comandava. Nós separamos alguns trechos, né, a começar pela relação que o Milton Ribeiro mantinha com os pastores. Vamos acompanhar. Quando, em agosto do ano passado, eu ouvi e recebi uma denúncia anônima a respeito da possibilidade, denúncia anônima é algo muito perigoso para todos nós, e a possibilidade de que ele estariam praticando algum tipo de ação não republicana, essa denúncia chegou ao meu conhecimento imediatamente. Isso eu quero que o seu ouvinte ouça. Porque esse é o governo Bolsonaro. E imediatamente eu procurei a CGU. Bom, quando ele fala isso, ele transfere a responsabilidade. Ele fala assim, olha, quando chegou a denúncia, eu encaminhei. Isso já o livra dessa denúncia, deputado? Não acho que o livra. Eu acho que é uma atitude importante. Se ele encaminhou ao órgão competente fiscalizador, a CGU é para isso, ele fez uma ação importante. O que me preocupou, eu não sei se vocês têm esse trecho e vão usá-lo mais à frente, mas gostaria de me antecipar, é que após ele ter feito isso, houve outros agendamentos dos pastores novamente no Ministério. Isso me preocupa. Ora, se eu recebo uma denúncia anônima, encaminho a CGU
e fico sabendo que essas mesmas pessoas querem voltar a ter uma agenda comigo, eu evitaria ao máximo essa agenda, porque eu sabia que estava havendo ali um processo de investigação. Essas questões, à época da entrevista dele, que eu assisti, inclusive, aqui na Jovem Pan com vocês, que ficaram para mim algumas dúvidas que eu até naquela época falei, gostaria que o ministro esclareça mais. E o processo de investigação, ele terá a oportunidade de dar esses esclarecimentos. Não estou pré-julgando, eu só acho que é insuficiente só encaminhar para a CGU. Espera-se ainda mais de um ministro de Estado quando recebe algum tipo de denúncia dessa forma. Fabi. Deputado, nós sabemos que o MEC é uma pasta extremamente difícil de lidar, de governar, de estar à frente, justamente porque foi aparelhada, um dos maiores orçamentos que o governo federal dispende para o MEC, né? E a gente sabe a dificuldade. O quanto você acha que pode ser que o ex-ministro, ele talvez não tenha compreendido? Porque das duas, uma, o que fica claro para nós. Ou ele foi extremamente ingênuo, ou realmente ele participou de algo muito grandioso, né? Acho que o meio termo nesse caso não vai ter. Então, visando a dificuldade aí do MEC, como que a gente pode enfrentar esse problema daqui para frente? Porque a pasta, passando o ministro, passando o governo, ou permanecendo o governo, a pasta e o problema parece persistir. Toda corrupção ela é altamente lamentável. Eu não sei se nesse fato aqui, ainda não estou afirmando, porque nós não temos ainda a finalização do processo, e não vou ser leviano em prejulgar ninguém. Entretanto, há de se diferenciar este atual governo dos anteriores, porque se estamos falando aqui em corrupção, nós estamos inicialmente dizendo de atendimento à cidade, favorecimento de um prefeito ou outro. Para mim, a corrupção de um tostão e um bilhão é a mesma coisa. Entretanto, o prejuízo ao erário público, quando as cifras são maiores, aqui me parece um misto disso que você acabou de dizer, um pouco de ingenuidade e falta de conhecimento. Eu desde a indicação do ministro Milton, eu fui contrário. Eu gostaria que tivesse sido alguém com perfil que conhecesse o serviço público. Por isso, eu defendi a indicação naquele momento do ex-reitor do ITA, que conhece o serviço público. O ex-ministro Milton veio do Mackenzie, que é uma instituição privada. O serviço privado ele é muito diferente do serviço público. E é justamente por causa dessas cautelas. Aparentemente, parece ou inocência ou má-fé. E o processo vai nos deixar isso muito esclarecido a todos os brasileiros. E esse é o problema do ministro. Eu acho que faltou a ele experiência do serviço público. Quando viesse qualquer tipo de pessoa com algum tipo de conversa atravessada, como ele recebeu a denúncia, ele agir de prontidão, de imediato e de forma mais clara. No serviço público, às vezes a reação num momento como este, ela deve ser muito mais intensa do que no serviço privado, porque no serviço privado não existe tantos mecanismos de controle quanto no público. Então, acho que pode ter faltado a ele a experiência do serviço público. Sóstenes, a nossa equipe separou um outro trecho da entrevista quando o ex-ministro repudiou a ideia da existência de um gabinete paralelo. Vamos acompanhar. Isso é uma história, é uma pecha que colocaram sobre o Ministério MEC, que é o tão importante ministério da nossa República. Não tivemos isso jamais. Basta ver o número de encontros que eu realizei com a participação desses que eles dizem ser o gabinete paralelo, de 48 visitas que fiz por todo o Brasil, eles participaram de 9. Deputado, o senhor que convive em Brasília, existe isso mesmo? Está oficializado? A gente só falta oficializar o lobby? Ou esse gabinete paralelo, ele chegou em algum momento a existir? O senhor viu isso de perto? Não, eu se tivesse visto, seria o primeiro a estar denunciando. Não vi. Eu abri a entrevista com você dizendo que não conheço. Para mim, o maior lobista aí que existe é o Ayrton, porque eu já fui informado que ele já tem essas práticas desde o governo de Ana Júlia do PT, depois do Ministério de Integração ali com Barbalho. Ele sempre rodeou para tentar fazer esse tipo de lobby. O lobby em Brasília existe, é uma realidade.
Inclusive, é uma discussão que eu acho que, com a maturidade da democracia, em algum momento, como em outros países, outras democracias mais consolidadas, acho que é uma questão da gente até discutir se isso deve ou não ser legalizado. Não estou aqui emitindo juízo de valor, mas acho que a discussão é válida. O lobby sempre existiu, vai, lamentavelmente, continua existindo. Agora, o que não pode existir é a prática do lobby para atos ilícitos. Diálogo, aproximação, pontes, isso é natural em qualquer organização, em qualquer organização, em qualquer democracia. O que eu não concordo é usar desse tipo de pontes e de contatos para benefícios pessoais em detrimento do público. Este aí sim já é crime, e o que a nossa legislação não permite, como a prática oficial do lobby não é legalizada no Brasil. Mas dizer que ela não existe seria, da minha parte, uma hipocrisia. Isso acontece nos corredores de Brasília, apesar dela não ter legislação no Brasil. Gabinete paralelo, eu acho que já é mais uma questão retórica e semântica da oposição, que começou nisso falando sobre a comunicação do atual governo. Ah, tem um gabinete do ódio. Eles gostam muito de colocar esses apelidos para querer igualar esse governo aos governos corruptos que passaram. Gabinete paralelo, isso eu não acho que tenha existido, até porque quem conhece, eu sou da área da educação, sou membro da Comissão de Educação e eu conheço o CIMEC. Toda a liberação de recurso público pelo FNDE, ele é via o sistema, o CIMEC, os municípios cadastram, tem todo um requisito, um pré-requisito que os municípios preenchem. Para a liberação só acontece mediante a resposta do sistema. Não é algo que alguém, de maneira aleatória, chega e fala, vou atender este município dessa forma. Não. Aquele município tem que estar enquadrado na necessidade de um sistema de informática muito bem, de gestão muito moderna e interessante. Isso não é só desse governo, isso já vem de governos anteriores, diga-se de passagem. E ali o ministro só pode atender via diretoria do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, aqueles pedidos já que estão configurados no CIMEC, que é o Sistema de Tecnologia da Informação que o FNDE utiliza para cadastrar os municípios brasileiros e suas necessidades na área da educação. Em outro trecho da entrevista, o Milton Ribeiro defendeu o governo federal de toda e qualquer denúncia de fraude ou ilicitude no MEC. Vamos ouvir. O governo Bolsonaro é, sim, um governo sério que está buscando sanear todo o que essa quadrilha fez aqui em nosso governo, no governo do Brasil, e nós estamos saneando. Tanto é que eu desafio qualquer prefeito, qualquer pessoa a vir a público para dizer que o ministro tenha buscado algum tipo de vantagem ou pedido algum tipo de dinheiro para facilitar alguma coisa, o que era comum, infelizmente, até mesmo no MEC. O presidente Jair Bolsonaro deu uma entrevista à Rádio Itatiaia nessa semana e comentou sobre a prisão do ex-ministro Milton Ribeiro. Vamos ouvir. No nosso governo, nós temos em cada ministério sistema de compliance. Para você, realmente, se for enganado por alguém e quiser fazer, você não vai conseguir. Tanto é corrupção zero no nosso governo. O caso do Milton, pelo que eu estou sabendo, é aquela questão que ele estaria, né, com a conversa meio informal demais com algumas pessoas de confiança dele. E daí houve denúncia que ele teria buscado o prefeito, gente dele, para negociar, para liberar recursos, isso aqui. Bem, o que acontece? Nós afastamos dele. Isso aqui, se tem prisão, é Polícia Federal. É sinal que a Polícia Federal está agindo. Ele responda pelos atos dele. Eu peço a Deus que não tenha problema nenhum. Mas, se tem algum problema, a PF está agindo, está investigando. É um sinal que eu não interfiro na PF, que isso aí vai respingar em mim, obviamente. Né? É que eu disse para você, eu tenho 23 ministros, tenho mais uma centena de secretários, mais de 20 mil cargos em comissão. Se alguém faz algo de errado, ou vai botar a culpa em mim, 20 mil pessoas, logicamente, a minha responsabilidade é afastar e colaborar na investigação. Pode ter certeza que essa investigação, além da PF, não interfiro, deve ter controle da Legenda da União, aí sim, o Ministério meu, etc., ajudando na pai elucidar o caso.
Fabiana Barroso. Deputado, o que a gente anda observando como cidadão comum é o seguinte: a gente vê que existe um controle do pessoal que está no Congresso, e até porque tivemos muitos desabores aí com os políticos, então existem os órgãos de fiscalização comuns e eles funcionam, a gente está vendo isso. Em relação ao Poder Executivo, tanto do presidente como de governos, de municípios, também existe esse controle pelos tribunais de contas, seja da União ou seja dos estados e municípios. E aí a gente fica com a terceira pergunta: e o Judiciário? E olha que eu sou advogada, mas a gente sempre fica com esse pé atrás devido às decisões. A gente sabe que a maior punição que um magistrado geralmente recebe é a aposentadoria compulsória. Então, como equalizar isso para o cidadão, para ele não tirar a legitimidade que tem do Judiciário? Os senhores aí do Congresso Nacional não têm a percepção de que o Judiciário está perdendo o poder por ausência de um tipo de controle realista? Eu entendo que não só por conta da ausência de controle. O Poder Judiciário tem perdido muito da credibilidade. Eu tenho sido uma voz aqui no Congresso de cobrança do Poder Judiciário, em especial no que diz respeito a quando ele usurpa a competência de outros poderes. Eles exageram, inclusive na complacência com a classe política. Quando nós temos agora um ex-presidiário concorrendo à eleição, quando nós tivemos na última eleição uma ex-presidente que foi afastada por processo de impeachment, que não lhe tiraram os direitos políticos, isso tudo enfraquece a autoridade do Poder Judiciário. Eu acho que o Poder Judiciário brasileiro precisa de uma forte reforma do Poder Judiciário, dos métodos em que os ministros de cortes superiores, tribunais, chegam até essas cortes, a metodologia com que eles chegam. Acho que a gente precisa inovar e melhorar isso na nossa democracia para dar ao Poder Judiciário a autoridade e a sensação para o povo brasileiro que ama a democracia de justiça, e não do que nós estamos vivendo hoje. Quando você vê um político ficar tão pouco tempo na cadeia e sair pela porta da frente e ainda querem dar a ele o direito de concorrer a uma eleição, isso dá uma sensação de impunidade no povo brasileiro. Isso é péssimo para a democracia. Eu acho que nós precisamos de uma reflexão do Poder Judiciário e nós, do Parlamento, rever questões de legislação. Uma ampla e restrita reforma do Poder Judiciário. O problema é, lamentavelmente, eu não sou a única, temos várias vozes que defendem isso no Parlamento. Entretanto, quando nós vamos votar matérias que limitam ou que modificam metodologias do Poder Judiciário, a pressão sobre o Parlamento ela é muito forte. E aí, muitos dos nossos colegas que por lá têm ou processos judiciais ou que têm demandas a serem resolvidas por superiores, pelo Superior Tribunal Federal ou por tribunais especiais, STJ e outros tribunais estaduais, acabam se comprometendo e não se expondo numa votação. Mas entendo que a nossa democracia se fragiliza, sim, por conta desses episódios, e acho que o Poder Judiciário deve fazer uma autocrítica e nós, no Legislativo, buscarmos uma legislação que dê a sensação de punição a quem precisa ser punido e de justiça, que tem sido muito ausente esse sentimento ao povo brasileiro. Deputado, eu vou ser muito sincero com o senhor. Uma vez eu estive dentro de uma unidade prisional. E eu questionando as pessoas que estavam ali sobre os crimes que elas cometeram, e todos se disseram inocentes. Ninguém assumiu que era culpado ali. Na história do Brasil, nós estamos vendo corruptos que às vezes não são punidos com o máximo rigor da lei por apenas interpretações jurídicas ou erros técnicos. O que traz uma sensação para a população brasileira de que nós estamos pagando por uma verdadeira farra de corrupção. Então, nós precisamos ter a certeza de que o nosso dinheiro está sendo bem gasto, ainda mais no momento que nós estamos vivenciando, que é um momento pós-pandemia, é um momento de guerra na Ucrânia, com todos os reflexos no dia a dia do brasileiro. Quando nós ouvimos, por exemplo, o ex-ministro que foi preso hoje, dando as declarações que ele deu agora,
Eu fico imaginando se o ministro teria a capacidade de estar envolvido num esquema de corrupção e falar com tamanha naturalidade de que não existia nenhum processo de corrupção. É muito difícil para o cidadão brasileiro, e o senhor como representante desse cidadão, tem esse papel de fiscalizar, de apontar, de trabalhar. Nós estamos no caminho certo? Ou nós realmente ainda vivemos aquela velha política do toma lá, dá cá, dos acordos nos bastidores, da coxia, tudo que acontece por debaixo dos panos? Isso ainda existe? Travasso, sua reflexão é muito oportuna. Eu entendo que o processo democrático ele leva um tempo de amadurecimento. Nós somos um país que temos essa entranhado, lamentavelmente, na nossa cultura histórica, essa chaga maldita chamada praga da corrupção. Eu entendo que, neste atual governo, nós não vemos aqueles esquemas de bilhões. Eu já estou no meu segundo mandato. Eu peguei a metade do mandato da presidente Dilma, 2 anos de mandato do ex-presidente Michel Temer, e vejo como o atual governo tem trabalhado. Eu tenho observado que, por parte do Executivo Nacional, nós melhoramos muito. Mas, como político, devo reconhecer que a gente precisa desta sensação e, para mim, este pilar da justiça que o político brasileiro, que a sociedade brasileira tenha consciência de quando alguém cometeu crime de colarinho branco, que a gente chama, o crime de corrupção, lavagem de dinheiro, ele vai ser punido exemplarmente. A impunidade é uma sensação que, lamentavelmente, não educa a nossa sociedade. E nós precisamos passar por um processo de reeducação. Historicamente, a nossa história é entranhada com corrupção dos nossos 500 anos, lamentavelmente. Mas nós, para reeducarmos, precisamos de um judiciário altivo, de uma legislação que puna isso com rigor e não que seja a frouxidão do que nós estamos vendo. Isso, lamentavelmente, dá essa sensação que você tem, que o seu telespectador, o telespectador aqui da Jovem Pan News, tem, e de todo brasileiro. E não é isso que nós queremos para o Brasil. Nós queremos um Brasil diferente, um Brasil em que a gente sonha para deixar para os nossos filhos e netos exemplos de que vale a pena ser honesto, trabalhador, decente, pagador de impostos, para que a gente possa ter serviços públicos de qualidade. O que, em alguns momentos, a gente não vê nada disso funcionando ou pouco disso. Avanços no Executivo Federal, eu vejo. Eu não vejo mais aquele esquemão de bilhões, de troca de cargos, em troca de apoio político. Eu não vi nesse atual governo. Por isso, acho que é um pequeno avanço. Mas nós temos muito ainda para avançar, para aprimorarmos a este tão sonhado Brasil que você acaba de descrever, que eu também sonho com ele. As conclusões da comentarista PAN, Fabiana Barroso. Deputado, então eu aproveito para te fazer um pleito aqui como representante, vou te nomear aí como representante dos demais deputados, dizendo que, na voz de advogados que também trabalham de forma bem séria nesse país e que não defendem da advocacia, porque não desistem da advocacia, porque a advocacia é instrumento da democracia, nós aqui, para nós operarmos, nós precisamos, acima de tudo, também segurança jurídica. E quem legisla é o Congresso Nacional, e quem faz a manutenção de leis positivas ou leis que estão já em desuso também é o Congresso Nacional. E o que nós aqui, advogados, não aguentamos mais é que órgãos, até posso dizer até do meu órgão de classe, infelizmente, acabam aí se politizando e ficando acima da verdadeira justiça. Então, deixo meu pleito aqui para que, quando vocês forem fazer os seus projetos, vocês lembrem que tem uma classe todinha aqui de pessoas lutadoras e de bem e que dependem de vocês para que o devido processo legal seja mantido e a democracia também seja restabelecida onde ela não está mais corroborando com os anseios da sociedade. Obrigada, viu, deputado? Nos microfones da Jovem Pan, o deputado federal Sóstenes Cavalcante, do PL do Rio de Janeiro. Deputado, obrigado pela gentileza da entrevista. São 11 horas e 45 minutos. Um bom descanso para o senhor.
Obrigado, William Travassos, Fabiana Barroso. Seu pleito será prontamente atendido e lutaremos por essa classe de advogados, que você faz parte delas, que é tão importante também para a nossa democracia. E menos política, mais justiça. E dessa forma o Brasil vai melhorar. E o que tiver de sugestão, a Jovem Pan tem nossos contatos, estou aqui à disposição para entrar com projetos de lei, para lutar por um Brasil mais altivo, livre da corrupção e mais prestativo ao povo brasileiro, que é para isso que existe essa nação.